Vocês vão fazer essa leitura. Após a leitura, a tia vai resumir para a gente poder ir para o livro de literatura infantil, ou seja, a gente vai responder o que tem nesse texto aí. Vamos lá. Esse livro, ele é muito interessante. Provavelmente deve ter chamado a atenção de vocês. Primeira vez que a tia Cida leu ele, eu achei bem interessante, porque trata de quê? De brinquedos. E o que é que relata aí sobre esses brinquedos? É uma história bem interessante, porque ele relata o quê? Brinquedos antigos com brinquedos o quê? Azuais. Eletrônicos, ou seja, brinquedos atuais, não é isso? Esses brinquedos são tão importantes, os atuais, quanto o de antigamente. Porém, antigamente, as crianças usavam muita imaginação. O que é imaginação, tia? Eles imaginavam que estavam voando, eles imaginavam que o carro estava andando sozinho. Ou seja, foi como o tio Humberto falou, que os brinquedos de hoje, o que é que ele desperta a curiosidade? Eles são ao uso de pilha, da energia. Ou seja, automaticamente eles brincam sozinhos. E as crianças de antigamente brincavam muito, porque elas usavam a imaginação delas. Elas faziam com que o carro flutuasse, o avião andasse na mãozinha deles. E hoje não, os brinquedos, principalmente os brinquedos eletrônicos, eles brincam só. Desperta a curiosidade de vocês? Sim. Mas muitas vezes a gente brinca tanto que a gente fica entediado. Foi o que aconteceu com o menino aí, não foi? Ou seja, o que foi dentre os brinquedos que ele ganhou? Qual foi o que mais chamou a atenção dele? O saudadinho. Uma caixinha que estava cheia de quê? Saudadinho. Ou seja, uma miniatura. Uma coleção Dindinho, não foi isso? E nessa coleção, diante de todos os brinquedos que ele tinha, ele ficou entediado. O que é isso? Ele ficou todo doado de tanto que ele brincou, com tanta informação, com tanto brinquedo, com tanta coisa. Então, o que despertou a curiosidade dele foi o tamanho dos brinquedos que chamou a atenção dele. Por quê? Algo a qual ele poderia usar a imaginação dele. Diversificar a maneira que ele iria brincar, a qual ele não estava brincando com aquele carrinho eletrônico, não estava com o videogame, não é assim? Vocês têm muita curiosidade nos brinquedos eletrônicos, mas quando se tem uma novidade simples mesmo, vocês ficam afoitos, vocês ficam curiosos com vontade, ou seja, uma pipa. Qual é a criança que vai desenvolver uma pipa que não quer brincar? Não é isso? Qual a criança que ela própria vai elaborar o seu carrinho e ela não fica curiosa para brincar? Por quê? Naquela criação, ela usou a criatividade dela, demorou, então foi algo que ela fez, foi prazeroso. E aquilo que já vem de mão beijada na nossa mão, a gente brinca e depois a gente joga para lá. Por isso que ele fez a pergunta a tio Humberto se ele não gostava de quê? Os brinquedos. De brinquedos eletrônicos. O que foi que ele respondeu? Que na época dele, as crianças usavam o quê? As crianças usavam o quê na época do tio Humberto? A imaginação. A imaginação. E no final de tudo, quando o tio Humberto teve um momento que ele levou ele para uma oficina. Foi uma oficina de carrimoto? Foi uma oficina de quê? De De brinquedos. Que tipos de brinquedos? Eram brinquedos eletrônicos? Não. Eram brinquedos antigos e miniatura. Ou seja, aqueles brinquedos pequenininhos que chamou muita atenção dele. Por isso que ele perguntou, tio Humberto, você não gosta de brinquedos eletrônicos? Você não gosta de brincar com brinquedos eletrônicos? Por que ele respondeu que não? Não era nem a questão de não gostar, porque na época dele não existia a tecnologia que existe hoje. Oi? Tecnologia de hoje. Não? Então,
Porque eles usavam a criatividade dele. Infelizmente, esse ano aconteceu tudo isso, a gente não teve como criar nenhum brinquedo, porque não estava planejado a gente fazer pipa, fazer um carrinho, tudo estava planejado, mas infelizmente não teve como. Mas ano que vem a gente vai aproveitar e fazer tudo isso que a gente não fez, certo? Então, a tia só leu resumidamente. Eu sei que a maioria leu, porque pelo que a tia perguntou, vocês responderam. Porque se a tia for ler, eu vou estender o tempo. Então, como vocês já leram, a gente vai para a atividade. Mas antes, a tia vai apresentar novamente, né, que a tia falou no gênero textual. Isso aqui faz parte do gênero textual? Como é o nome desse gênero textual? Capa. É na capa que tá algumas informações, não tudo, que eu preciso que esteja dentro do livro. Será que eu iria conseguir descobrir a história desse menino com o tio Humberto só olhando pela capa? Nem sempre eu consigo. Eu ia conseguir mais ou menos quando eu venho aqui atrás, que tem um pouquinho resumidamente, né, o que está contando. Ou seja, tem aqui o título. Tem quem? O responsável pela ilustração, quem fez esses desenhos, tanto aqui fora como dentro. Tem o autor ou a autora, né, que fez a história, e tem a editora, que é a que organiza todo esse processo desse livro. Vamos lá. Os Brinquedos de Tio Humberto é uma fascinante história, cheia de sonhos, descobertas e alegrias. No dia do aniversário de Mário, ele ganhou muitos presentes interessantes, com os quais brincou bastante até ficar entediado. Mas um especial, aparentemente pela perfeição com que foram feitas, e ao visitar o seu tio, Mário descobriu um mundo fantástico de brinquedos diferentes, que foram guardados com muito cuidado pelo tio Humberto. Ou seja, além do tio dele ser colecionador, né, desses brinquedos antigos, ele tinha bastante cuidado, porque foram brinquedos que ele mexia. Se ele falou que era uma oficina, na oficina a gente monta e desmonta carro, moto, né, assim. Então, essa oficina ele vivia nesse trabalho de montar brinquedo, de desmontar, de colocar uma perna, tirar uma perna. Ou seja, era um mundo fascinante. Então, Mário se encantou. Agora vocês podem ir para o livro de literatura infantil. Vocês vão para a página 39, livro de literatura infantil, página 39, literatura infantil, ou que a gente consegue responder todos os paradidáticos. Esse livrinho aqui, ele é chamado de livro interpretativo, que é isso, onde nós vamos interpretar todos os paradidáticos que a gente viu até agora. Esse paradidático é o último, né? Vamos lá? Primeira questão. A primeira questão é baseada de acordo com a capa do livro. E página que livro é mesmo? Livro de literatura infantil, página 39, literatura infantil. Página 39, literatura infantil. Quem pegou já pode ir respondendo, certo? Renato, a tia botou. Cecília Nunes, livro de literatura infantil. A Cecília Nunes está fazendo as unhas. Renato, no livro. Cecília, tô de olho na Cecília. Aqui, ó, na mesma página. Pode começar a responder, Cecília. Deixa a lista para mais tarde. Amanhã, que é sábado. Vamos lá? Qual é o título desse livro? Os Brinquedos do Tio Alberto. Humberto é com letra maiúscula, certo? O que é nome de quê? De pessoas. Pessoas. Não pode se iniciar nem frases com letra minúscula, muito menos nome de pessoas, de cidade, porque é um nome quê? Próprio, não é isso? Letra B. Qual é o nome do autor ou da autora desse livro? Volta lá para cá e olha.
Eduardo Oliveira. Qual é o nome do ilustrador ou ilustradora? Saulo Guerreira. Saulo Guerra. Ó, dois R. Ha. Qual é o nome da editora? Prazer de ler. Mais abaixo, agora a gente vai começar a responder de acordo com o que tem dentro do livro, a história do livro, certo? A gente só respondeu referente à capa. Observe as imagens e numere-as na ordem que os fatos acontecem. Ou seja, a gente vai numerar de acordo com o que aconteceu. Um, dois, três, como foi que iniciou a história? Eu não posso colocar o número um como final da história, tenho que colocar como começo. Então, número um. É aonde? É o primeiro. Número dois. O segundo embaixo. O primeiro embaixo. Foi a hora que ele ficou abismado olhando os indinhos, não foi? Número três. Esse daí. Ele foi lá pra fora brincar. Oh! Nossa, a cara botou um. Desculpa aí. Número quatro. É o do lado do três. É, que ele foi convidado. E como é chamado o nome desse lugar que ele foi? Oficina de brinquedos. Oficina de brinquedos. De miniaturas, não é isso? Número 5. Número 6 foi que ele foi dormir muito feliz por tudo que estava acontecendo na vida dele, né? Por ele deixou de lado os brinquedos automáticos. Ele preferiu quais brinquedos? Automáticos. Os brinquedos. Os antigos ou os atuais? Ele gostava dos eletrônicos. Ele gosta dos eletrônicos, mas atuais. Ele está encantado com os brinquedos antigos, as miniaturas. Foi assim. Não foi assim que aconteceu? Tia. Oi. Tia. Oi. Tia. Oi. Tia. Oi. Que... Oi, Milene. A caneta ficou toda preta. Deve ser coisa do Zoom. Por que a sua tela está toda preta? Deve aqui ser coisa do não. Zoom. Estão não me vendo? Na minha tia. Não está não. Peraí, deixa eu ver. Também está preta. Estão vendo agora? A minha não está não, preta. Ah, tia, ela tá normal. Travando. Ainda não, tia. Não. Tá normal, não tá travando. Voltou. Agora sim. Oh. Agora a minha voltou. Vai voltar, se preocupe não, vai voltar. Deve ser problema do Zoom, que até o Zoom já deve estar querendo tirar nós de campo. Não é culpa da tia, não. Ontem nós tiramos direto, ele... Já voltou. Viu? Não é a tia, é algum problema do filme mesmo. Sim, eu acabei essa página. Pode ir para a próxima. Vamos para a próxima. Posso ir para a próxima? Sim. A próxima é fácil. Ô, tia, como assim é para me contar os elementos na segunda questão? Encontre as comidas daí da festa. Você vai encontrar, ó, preste atenção. A tia, ó, esse conteúdo, ele tanto vale para matemática, tanto vale para português, quanto vale para arte e quanto vale para matemática. Certo? Você vai fazer o quê? Quantos balões tem? Você vai contar aí na cena quantos balões tem e vai numerar. Cinco. Entendeu? Aí coloca. O balão não tá aqui, a tia não colocou a imagem, mas você sabe, né? Aí. Entendi. O que é que tem aqui? Bandeirinhas. Quantas bandeirinhas tem? Ah, vocês contam e colocam. A tia não colocou a imagem,
Porque vocês vão dar uma olhadinha na imagem do livro de vocês. Aí a tia colocou só aqui para numerar, mas vocês sabem, coloquei a sequência certinha. E quantos copos tem? 10 copos. 10 copos. 6, 7, 8, 9. Tia, eu tenho um brigadeiro. Quanto? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quantos brigadeiros, Elô? Os brigadeiros são de quantos presentes? Quantas caixinhas de presente? 5. 5, entenderam? Na terceira vocês vão circular os brinquedos que Mari ganhou. Ó, os brinquedos que Mari ganhou, perceberam que foi todos eletrônicos? 7, 8. Oi. Eu só gostava daqueles antes. Oh, outra pergunta que a tia esqueceu. Lá na oficina, qual foi o brinquedo que mais chamou a atenção de Mari? Os índios. Não. Os índios. Lá na oficina teve outro brinquedo que chamou a atenção dele. Tia, o videogame. É um cavalinho. O índio que tinha formato de guerra. A pista de corrida. Muito bem, Cecília. Foi a pista. Foi uma pista que ele viu. Oi. Fizeram. Ouvi não, Gustavo. Oi. Na oficina, qual foi o brinquedo que chamou a atenção do Mário? Não, a tia tá só perguntando, mas essa página que eu tô é página 41. Tia, como falar? Eu sei, tia, qual foi o brinquedo que ele gostou? Cavalo. Pronto, foi uma espécie de pista, não foi? E tinha o quê? Vários cavalos. É, eu já tinha falado isso. Tia, nos anteriores a gente não fez. A tia fez, só faltou só a página 37. A tia fez, só faltou a 37. Mas a tia vai fazer. Não se preocupe, não. Tá 37, nem que seja outra aula, a tia vai arrumar um espacinho e encaixa, viu? Que é do maravilhoso Canto do Sabiá, não é isso? Mas a tia fez. Eu acho que você faltou. Posso ir para a próxima? Na próxima questão, vocês vão definir os brinquedos preferidos de vocês. Ou seja, tia, eu gosto de carro, carrinho, eu gosto de bicicleta, eu gosto de boneca, eu gosto de bola, aí vai desenhar, certo? Ô, tia, eu gosto de todos os meus brinquedos, então posso aí escrever? Você desenha alguns. Eita, tudo? Tudo. Desenha alguns. Aqui é a resposta pessoal, vocês desenham alguns. Não é obrigado a desenhar todos, não. Eu desenhei. O único que eu posso é uma bola. Já sei, o primeiro. Oh, preste atenção, segundo ano. Segundo ano, preste atenção. Antes de vocês iniciar a quarta questão, vamos para a quinta e para a sexta. Aí depois vocês fazem essa, certo? Sim, porque eu mais gosto mais é isso. Eu mais gosto mais é isso. Vamos lá. Ô, tia, a gente vai fazer a sétima também. É, ó, segundo ano, preste atenção. Antes da quarta, como vai demorar um pouquinho vocês desenhando, Vita, para por favor. Gostaria que vocês fossem para a quinta questão. Na quinta questão, vocês vão fazer o quê? Mari ganhou uma coleção de indígenas em miniatura. Marque com X os elementos em miniatura. Ou seja, o que é miniatura, tia? Aqueles brinquedos pequenininhos. Vita, apaga o quadro, por favor, Vita. Esse aqui ainda. É?
Eu não tô conseguindo. Pois é, né? Fazendo. Quem foi que chegou, mano? Não. Era o quadro? Quem foi que fez esse japão tirando esse desenho da tela? É, mas eu não consigo não tirar, minha filha. Pois é, né? Ó, oh, sexta questão. Na sexta questão, ele quer que vocês façam o quê? Apesar de não se mexerem, Mário gostou dos indígenas. Liste brinquedos que se mexem e brinquedos que não se mexem. Aqui, quais os brinquedos que se mexem? Robô. Carrinho com controle remoto. Robô. Helicóptero. E o tio Humberto também falou para Mário que os brinquedos que se mexiam naquela época dele eram brinquedos que eram feitos de quê? Através de uma cordinha, mas nem faziam uso de pilha nem de energia. Era através da corda. A gente puxava a cordinha e o bichinho saía andando. Mas, de qualquer forma, tinha que a gente mexer. Entendeu?